Agora, como todos sabemos, os humanos podem ser criaturas bem curiosas. Uma parte desproporcional do seu dia é gasta olhando fotos de gatos, como este. Mas enquanto eles admiram os felinos como um burrito, eles não têm intenções de realmente comê-los. Ah. Alguém pode me dizer por quê? De que isso importa? Se vamos querer viver entre os humanos um dia, é muito importante tentar entendê-los.